Oi amigas, tudo bem com vocês? Meu nome é Daniele Cardão aqui do canal Del Festinha aqui no YouTube. Estamos aqui hoje para mais um vídeo. Hoje é mais um vídeo de experimentando. Hoje a gente vai experimentar algumas tortuguitas aí. Eu vou mostrar já já para vocês. Vou pedir o like para me ajudar na divulgação. Compartilhe com os amigos para ajudar também. E se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E dá uma olhada lá pra ver se você é inscrito de verdade, porque às vezes alguma coisa acontece e o YouTube desinscreve a gente. Então dá uma olhada aí pra ver se você é inscrito mesmo no canal. É só ver lá no botão. É, nós temos também o sininho. Ative o sininho pra vocês, quando eu fizer vídeo novo, vocês receberem a notificação. Que mais? Ah, nós temos três hashtags. As hashtags nada mais são do que tralha, ou link, ou o jogo da velha. É o jogo da velha, com o nome do canal do lado. Então primeiro é o Del Festinha, que é o meu canal, que tem resenha, comprinhas, preparativos de festas, lives todo domingo, uma hora. E no sábado sempre vídeo sobre autismo. Nós temos a segunda hashtag, que é a hashtag do Cardão Gamer. Oi. Né, que é o canal dele, que tem joguinhos, né? Ele joga com os amiguinhos dele. É um conteúdo bem legal, bem variado. Tem futebol, escola de samba, muita coisa. E nós temos também o Cardão Vlogs, né? Que tem vlogs aí do Rio de Janeiro. Música. E muita coisa legal. Então vão lá, é só ir na terceira hashtag que vocês clicam e já vão pros vídeos do canal dele. Então vamos no álcool, né? Passar aqui. Chocolate, vamos comer chocolate, tá? A gente vai comer chocolate agora. Vamos primeiro comer o menos então, enjoado? Então, peraí. Primeiro, baunilha, o meu preferido. Temos tortuguita de baunilha, né? Vem mais leite. Temos o de... Tortuguita de brigadeiro. Brigadeiro. Tortuguita de brigadeiro. E temos o tortuguita trissabor, que é chocolate, morango e creme. É tipo napolitano. Espera, Davi, vamos esperar. Vamos comer chocolate. Então, esses são os três chocolates. A gente vai cortar aqui, vai abrir aqui. Temos um pratinho básico, uma faca. A gente vai cortar aqui. E aí a gente vai dividir para que a gente experimente e depois tenha experimentando, porque senão não vai dar, né? Temos um prato do MasterChef e uma faca do filme. Vamos começar pelo baunilha. Temos um prato aqui do MasterChef e uma faca do filme do Pânico. Agora tá com sono, Davi. Você não dorme à noite, agora que tá com sono. Vamos comer chocolate aqui, ó, baunilha. Chocolate aí, tá? E aí, vocês comem pela cabeça, pelo corpo, vai, pelo pé? Vai logo Davi, pega isso aí, como coma e vai ter mais experimentando. Eu como com os pezinhos. Pera aí. A gente corta um pedaço pro Davi. Ele viu chocolate e já viu. Olha, são quatro pedaços, dá pra dividir em quatro. É, mas e o da cara? A gente come os cacos. Dá Se você não sentir o recheio, não tem como saber qual é. Tudo bem, tartaruguinha? Desculpa por te fatiar. Davi também tá querendo um chocolatinho. É bom. É bom, mas essa baunilha tá parecendo velha. É. Não, não come, deixa aí. Deixa, a gente não faz com isso. Dá esse pra ele e não vai deixar. Então, deixa aqui. Então, gente, o que, que eu achei desse? Ele é gostoso, a baunilha não tá lá, essas coisas, o recheio, mas é um chocolate, gente. Calma. É porque eu gosto dele gelado, então eu sinto aí uma diferença. Não, eu prefiro ele natural. Olha, bem quente, já derretendo, é o melhor chocolate que tem. Eu gostei do chocolate do Tortuguita, mas a baunilha parece que é de 5 anos atrás. Parece que tá velho. É. Parece que tava encalhado a no primeira mercado. Coisa que eu comi foi a baunilha. Tava encalhado no mercado, a pessoa botou pra vender. Então agora a gente experimenta de baunilha, tá? Tá, baunilha não. Baunilha brigadeiro. Não, brigadeiro. Brigadeiro. E aí eu tô deixando aqui um pedacinho pra fazer a brincadeira no final.
Se der, porque eu acho que eu não vou conseguir, não. Esse daqui era o meu favorito. Brigadeiro. Tinha várias outras coisas, aerado. É, só que a caixa de bombom tava uma fortuna. Aí eu só comprei esses três. Ó, bota aí no comentário se você quer que a gente coma uma caixa de bombom num vídeo em menos de 10 minutos. Eu vou pegar os chocolates. A gente bota, a gente vai. Aí a gente vai ver quem vai comer mais bombom, bota mais bombom na boca de uma vez e engole. Eu! Ah, mas não vale minha boca. Davi vai também. Davi, coitadinho dele, hoje tá meio irritado. Olha, tem os granulados. Tem os granulados de chocolate um pouquinho. O meu não tem quase nada. Também tá velho. Bem velho. Tá velho, mas não tá tanto como o baunilha. Esse daqui é melhor do que o baunilha. Esse é muito doce, quem tem diabetes morre. É, mas é melhor do que o do baunilha. Não, o baunilha é mais gostoso. Menos enjoado. Prefiro o brigadeiro. Me desculpa, mas eu também prefiro o brigadeiro. Alguém segura o Davi, que o Davi tá agoniado. A mamãe segura ele. Agora eu vou cortar aqui o último, que é o misturado. Que eu também vou experimentar pela primeira vez, nunca mas tinha comido. Da próxima vez a gente tem que comprar uma tartuguita pra cada um. É. Senão dá briga. Eu cortei melhor que a Daniela, vamos lá. Eu achei 9 conto. Oh, a caixa de bombom muito caro. Eu tô com a cabeça da tartaruga. Deixa isso pro experimentando, senão não adianta pegar isso aqui. Caraca, que cheiro é? É bom, só que é muito artificial. Eu gostei, mas esse meio enjoado. Meio enjoado. Primeiro pra mim é baunilha, segundo brigadeiro, terceiro é esse. Não sei. O terceiro pra mim é esse, o primeiro é brigadeiro e o segundo baunilha. Não, eu gostei dele. Só achei o gosto meio enjoado, mas eu gostei. Até amorango, mais do que de baunilha, por incrível que pareça. Então a Daniela não gosta de coisas pobres de baunilha. Ela gosta de brigadeiro e um estranho. Como eu sou pobre, eu gosto mais de baunilha. Peraí. O Davi tomou meu lugar, coitado. Ele tá bem gripado hoje, ele e Daniel. É, eu e ele que estamos. E o Daniel também, ó, o nariz dele saindo. Provavelmente o Daniel contaminou aqui as pessoas. Eu? Quem começou foi Davi. Agora, bota não aí. Não vale botar 7 de manhã. Bota aí. Não dá pra botar 7. Lembre-se nenhum. Que não tem. Ó. Esse aqui. É só um, Daniel. Aqui não tem. É, não vai dar pra fazer 3. É bom. A mamãe vai dar o chocolate pra você, tá bom? Esse daí tu não vai comer. É brigadeiro. Não, errou. Caraca, é napolitano. Feio. É napolitano. Daniel abriu o olho e não vale essa daqui. Então ele perdeu hoje 2-0. Não, não, é reiniciar essa primeiro. Não, não, não. Não, por favor, reiniciar. É esse aqui, tá, gente? Que ele botou que na... E se ele acertar, não vai valer porque ele viu. Esse é o brigadeiro? Errou os dois. Ah, ele conseguiu ver e errar os dois. Ah, não, e agora para deixar esse um... era de baunilha. A baunilha agora que ficou... Agora a baunilha que deixou de não vale baunilha. Botar todos de uma vez, hein? Eu estou aqui, gente, ah, vai botar o quê na tua boca? Eu estou aqui com a máscara. Porque o Davi não, tá... Não, Dani... O quê? Tá, vai lá. Taca álcool nesse negócio aí que tá com a mão toda do nariz aí. Quem tá pegando é ele. É ele mesmo. Ele tá gripadão e tá botando a mão na mão. Então, é esse aqui, ó. Aqui, ó. Vamos ver se ele acerta. Baunilha tem. Baunilha e brigadeiro? Não, são os três. Os três. Ah! A
próxima vez. Consegui! Põe aí. Vingança contra Daniel. Consegui. Na próxima vez eu vou botar 7 bombons na boca dele e vai ter que engolir de uma vez só. Ou coisa pior. Ele que começou com o que eu ia fazer. A culpa não é minha. Aí esse daí é... Peraí que eu ainda não botei nem qual é. Eu errei os dois porque eu tô com esse. Gosto do o artificial aqui do Trissabor aqui na boca ainda. Brigadeiro? É. Ganhei. Acertou. A vitória é do melhor. Não é justo. A próxima tem vingança e eu vou escolher um produto bem ruim que ele não gosta. De preferência de legume. Não. E trarei aqui. Não. A gente pode fazer de nugget. Vamos botar o próximo aí. É, aquelas cenourinhas pequenininhas. É. Pra o Daniel comer 5 cenouras sem vomitar. Não! Ou vagem, alguma coisa assim nesse tipo. Não, não! Cenourinha, por favor, cenourinha. Davi tá cheio de sono. Então, gente, muito obrigado por vocês terem assistido o vídeo. Dá bastante like, não. Compartilha. Não comenta! Se inscreve no canal. E não comenta a vingança no Daniel. Vingança. Não comenta. Comenta a vingança no papai. Isso que você tem que comentar. Tchau. Então, gente, valeu aí. Beijinhos. E até o próximo vídeo. Tchau.